Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou dar uma manutenção na minha ardósia, coisa que eu aprendi, porque assim, eu sempre tive piso e não ardósia. Eu vim para esse apartamento aqui e ele tem ardósia. Aí é uma dúvida, né? Como manter a ardósia? Só que eu descobri uma misturinha que, gente, quase que a cera, é sério, dá um brilho. E eu vou passar para vocês. Então já vai deixando o like se você estiver procurando esse vídeo sobre manutenção da ardósia, já deixa o like. E vem comigo. Eu tenho aqui água, vinagre e detergente. O tanto, ó, tem aqui 1,7 litro mais ou menos, que eu sei que vocês gostam de saber quantidade, mas assim, eu jogo um tanto de sabão aqui. Eu não tenho muita quantidade, não. Eu jogo um tanto de sabão que eu vejo que eu vou colocar lá no meu piso, né, na minha ardósia. Um tanto, não tenho um tanto aqui não. E aqui eu coloco uma quantidade de mais ou menos 3 colheres, ó. Mais ou menos umas 3 colheres. Daí eu mexo tudo e tá pronta a nossa misturinha, gente. Exatamente só isso. Um piso branquinho, por exemplo, ele é muito mais bonito do que a ardósia, né? Aliás, a ardósia é coisa do passado, mas quem tem ardósia em casa sabe o quanto é fresquinho. Aqui no condomínio, que é um condomínio muito antigo, quem tirou a ardósia para colocar piso se arrependeu, sabia? Porque fica muito fresco. Aqui em casa é muito. Onde eu morava, aqui dentro do condomínio mesmo, era o piso todo bonitinho, a casa toda linda, maravilhosa, mas de verdade, a gente fazia um calor e aqui não, aqui eu fico de frente pro sol. Olha aí o sol entrando pela sacada. E mesmo assim aqui está muito mais fresco do que se eu estivesse na outra casa onde eu morava antes. Eu gosto muito de usar o esfregão, vou utilizar, vou ver se a Lara vai deixar eu trabalhar hoje, né? Se você não tiver, tudo bem, pode passar uma vassoura, alguma coisa aí, do que vocês já estão acostumados mesmo. Daí eu jogo. Isso aqui é aquela manutenção. Eu estou fazendo uma limpeza de final de semana, aquela limpeza assim, super limpeza. Mas, se você quiser fazer diariamente, para a gente fazer diariamente essa limpeza, a gente pode estar só molhando o pano e passando, que ele vai dar o brilho também. Mas é bom a gente fazer primeiro uma limpeza super poderosa e aí depois a gente vai mantendo diariamente. Esse piso aqui, ele tá muito sujo, principalmente por conta dessa cachorrinha, ou seja, ela sai fazendo xixi pela casa inteira. Até eu ensinar ela que o lugar certo é de fazer lá na área, lá na sacada. E agora eu vou vir com uma água limpa. E desse jeito aí, só de passar o pano já faz a diferença. Eu fiz o teste no meu quarto e eu esperei secar, passei o pano, esperei secar para ver qual é a diferença. Eu comprei essa cera aqui para passar. Ela não é uma cera de ardósia, é apenas uma cera líquida verde, olha. Só que o problema, além de ser bem mais caro, que essa aqui, se não me engano, foi R$ 4, a outra é de 8 a R$ 12, não encontro em qualquer lugar. Aqui perto de casa, de vez em quando que eu encontro. Então, eu tenho que usar o que tiver mesmo, né? Não é a mesma coisa, mas vai ajudar a dar um brilho maior. E agora é só fazer a manutenção. Toda vez que eu for limpar, eu faço essa misturinha dentro do balde e venho passando o pano somente para manutenção mesmo e o brilho permanece. Depois me conta se na sua casa ou aonde é que tem ardósia, se você está nesse vídeo procurando esse vídeo. Me sigam nas redes sociais, Instagram e Facebook, tá sempre aqui, ó. Instagram e Facebook, Heloise Lins. E fiquem todos com Deus.